já apresentou o sacrifício dela. Só que na hora da reunião foi uma correria, ela falou que não dava para falar, que aconteceu? Chega para cá. Só para você entender, presta atenção antes de ir embora. Qual é o seu nome? Ana Maria. Ana Maria, o que aconteceu no altar do Monte Carmelo? Foi que meu pai, de repente, começou a sentir uma dor assim no estômago. E a gente não sabe o que era. Fomos fazer exame. Primeiro o cardiologista disse que não era nada. Ele continuou com a dor. A gente foi no outro cardiologista, porque tinha que fazer um cateterismo. Só que do cateterismo passou por uma angioplastia. Ficou no CT e tudo. Eu vim na segunda-feira que peguei no envelope, fora do horário de... Calma aí, ele foi para fazer um exame, para fazer um exame, chegou lá, não pôde fazer o cateterismo, né? Fazer a angioplastia. E aí, o que aconteceu na hora? Na hora, Deus abençoou tanto que no outro dia eu já fui para casa. Ele chegou a ficar no CTI, né? Chegou a ficar no dia no CTI, mas no outro dia estava bem, na quinta-feira foi para casa. Foi na terça. Ficou terça e quarta, na quinta foi para casa, tá, graças a Deus, está muito bem. Resposta. Deus abençoou tanto a mim quanto a minha irmã, que viemos correndo fazer o voto da Fogueira Santa. Amém. Vem falar para Jesus. Ó.